Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Ainda não é mais uma madrugada, certo? Mas vou estar começando a filmagem aqui nesse local agora, certo? Ok? E pretendo ficar até a madrugada aqui para fazer a filmagem para vocês, certo? Para quem curte aqui a invocação do mal, ok? Começando a filmagem aqui agora, certo? Apesar que já tá escuro, tá, pessoal? Vocês estão vendo lá o fundo lá esvermelhado, é vermelho ali do sol se pondo, certo? Mas já tá bem escurinho sim, ó, tá? Vou mostrar pra vocês aqui desse outro lado, certo? Ok? A casa está ali ao fundo, ó, certo? E é isso, pessoal. Vou tá caindo pra dentro aí agora. Na verdade, me aproximar, o mato tá muito mais alto do que da última vez. Cara, isso não é legal. É risco de cobras aqui, pessoal, vocês não têm noção, tá? Tem cobras aqui, peçonhentas, complicado. Que se tiver no meu caminho, ferrou, não sei o que fazer, beleza? Fora o fato de que aqui é invocação do mal. Você é louco, isso me arrepia. Só de estar fazendo a abertura aqui, né? Pessoal, tô falando sério pra vocês que me arrepia, certo? Olha isso, começando a arrepiar, tá? Você pode ver que tá começando a arrepiar. Isso de fazer a abertura aqui pra vocês, certo? É isso aí. Ah, tá, é a lua. Achei que já era algo aqui atrás de mim, você é louco. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, pessoal. Trouxe aqui o gravador, certo? O que eu vou fazer? Eu vou pegar o gravador, vou levar até aí, certo? Vou deixar ele na muretinha, ok? Vou confirmar, certo? Que ele tá gravando. Eu vou tá comprando outro microfone, pessoal, porque eu gosto de usar esse microfone, porque esse microfone aqui é desde o tempo que eu tinha uma banda black metal, certo? Então tem uma história e tem um sentimento que faz tudo parte. Então eu acredito que não vou comprar outro, não. Vou reformar esse aqui, vou arrumar esse aqui, tá? Pra que na hora das gravações ali eu não precise estar fazendo corte, porque que acontece, pessoal? Eu coloco ali pra gravar e não sai, certo? Quando não sai, o que acontece? Eu tenho que voltar a fita, vai, volta, e já tá quebrado o aparelho, ele não volta, ele não vai pra frente nem pra trás. Então o que acontece? Eu tenho que ficar ali voltando, certo? O aparelho,
invertendo a fita para estar voltando, para estar confirmando a gravação e fazendo uma filmagem, tentando algo no local, certo? Então, espero que dê tudo certo ali. Se não der certo, vou sim fazer um corte para deixar tudo certinho, para não segurar muito tempo o vídeo aqui para esse momento de comunicação aqui no local, certo? É isso aí, tá pegando, já deixei aqui em cima da Dark Side, cheguei, vocês viram aí a estrada como é que foi, certo? E é isso aí, mais uma vez, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Uma coisa que eu queria deixar claro aqui, tá, pessoal? Uma coisa que eu queria deixar aqui certo para vocês. Acabei virando a câmera, esqueci de retornar aqui a lanterna, por isso que ficou escuro. Uma coisa que eu quero deixar claro para vocês, muitas pessoas perguntam também o porquê essa parte. O que acontece, pessoal? Não é fácil segurar num lugar desse, principalmente com os sentimentos. E outra coisa, cara, tem uns pernilongos me atacando aqui, vocês têm noção. E outra coisa, pessoal, câmera, ela vai no meu braço direito, certo? Ela vai no meu braço direito e eu não posso distanciar muito aqui do meu rosto, porque senão ela, o visor aqui, certo? Aonde eu consigo ver o que eu tô gravando, fica com essa luz. E aí fica assim, ó. Deixa eu ver aqui se eu consigo mostrar pra vocês. Fica uma coisa assim, tá, ó? E eu não consigo, fica uma coisa muito assim, eu não consigo ver o que eu tô gravando. Se eu tiver com o braço esticado, certo? Se eu tiver com o meu braço esticado dessa forma, para a câmera ficar longe do meu rosto e não pegar tanto a forma que eu respiro, certo? Que não é fácil, pessoal. Não adianta eu falar que eu vou entrar no lugar e as coisas começar a estralar e eu ter o sentimento entrar em comunicação e eu ficar calmo. Não tem como. O negócio é um sentimento forte, certo? Então eu me aproximo da câmera, igual vocês estão vendo aqui, tá? É por isso que a voz sai desse jeito, ok? Então tá aí a explicação aí sobre que eu li um comentário aí, mas é isso, vamos aí. Já enfiei aqui a Dark Side aqui no... Olha aí, vendo que ela fica no mato. Você é louco. Pegando aqui o gravador, certo? Olha o mato, pessoal. Cara, não é legal, certo? Mas eu vou passar aqui. Ai, minha nossa, tá bem alto, hein? Outra coisa, pessoal, teve uma filmagem que eu fiz aqui que eu usei uma câmera aqui ao lado. E eu fui com a minha até ali, onde a entidade estava ali, naquele lugar ali, ó. Certo? Vieram falar que era outra imagem, pessoal. O que acontece? Aquilo foi feito uma câmera lenta. E essa ficou com imagem real. Ok? Então tem diferença de tempo, sim. Cara, eu faço as coisas aqui e faço por vocês, ok? E eu sei o que eu passo nesse lugar, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Se já quer fácil, eu sei o que eu já passei aqui neste lugar e eu sei o sentimento, eu tô me arrepiando aqui de contar pra vocês antes de fazer uma evocação ou algo do tipo aqui, tá? Mas vou tá entrando. Tá bem alto o mato, hein? E aí em volta aqui, ó. Certo? Bom, eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, eu tô arrepiado. Pessoal, eu tô arrepiado. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem. Enruga, enruga. Olha isso, ó. Cara, enruga o braço aqui no local. Certo? Eu já vi a entidade sentada ali, pessoal. Ali, ó. Eu fiquei um tempo, foi o meu maior tempo aqui no local, certo? Olhando para uma entidade, ok? Eu não sei se eu ponho o gravador ali ou aqui. Bom, já tô aqui, então vai ser aqui mesmo, certo? Apesar que esses matos aqui desse jeito ali, também tem mato ali.
aqui não tem mureta pra, caso eu estiver fazendo uma filmagem, eu não ver uma cobra próxima a mim ou algo do tipo. Apesar de tiver que entrar uma cobra aqui pra mim. Ó. Esse aqui mesmo. O problema aqui é ficar de costa, viu, pessoal? Pra fazer uma gravação. Cara, pra fazer uma gravação com, esse. Tentar uma invocação aqui, ficar de costa pro local. Ah. Não é legal. Não é legal. Tá? Só tô passando o sentimento pra vocês aqui sobre isso. Ok? Deixa eu conectar aqui. Vou pôr a câmera ao lado, pessoal, pra mim poder fazer as coisas, certo? Opa! Olha aí, já tá caindo a lanterna aqui, ó. Vou fazer o seguinte, vou desligar essa lanterna aqui, certo? Ó. Certo? Deixa ela aqui. Eu vou posicionar. Acredito que a câmera vai estar pegando, sim. Vou virar aqui pra mim confirmar isso. Aí, a câmera tá pegando o aparelho, minha mão, certo? Vou estar conectando aqui o fio, ok? Deixa eu ver aqui. Isso. Isso, a câmera tá pegando aí. Tá pegando minha mão. Vou confirmar aqui pra vocês que teve uma última filmagem aqui, certo? Do lado B, ok? Deixa eu clarear aqui pra vocês entenderem. Gravação do lado B. Eu só vou confirmar se não tem nada aqui do lado B, se tá limpo. Desse lado a continuação. Ok, tem nada. A última filmagem, a última gravação feita com esse aparelho, certo? Eu tenho que olhar pra trás aqui, pessoal, pode ser que vai ficar escuro, certo? Eu não posso ficar. A última gravação feita aqui com esse aparelho, se eu não me engano, foi a Igreja de Gália. Tá? Vou tentar algo aqui, deixa eu ver. Meu nome é Ulisses Deadline. Tá, isso aqui é de outras filmagens. Esse que é o problema de ficar voltando assim, tá, pessoal? Eu tenho que olhar pra trás, cara. Se eu não olhar pra trás. Aí não pegou. Parece que não pegou, né? Aí não pegou. Vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou fazer um corte aqui agora, tá? Deixa eu virar aqui pra mim, certo? Bom, pessoal, eu vou fazer um corte aqui agora pra deixar tudo ok isso aqui, certo? Eu falo pra vocês, não é fácil ficar de costas pra um lugar desse aqui. Eu tenho certeza que se eu ligar o K2 aqui, ele vai... Eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu acender aqui, tá? Olha isso. Deixa eu ver se é melhor com... Assim, assim. Assim é o suficiente. Eu vou pegar o K2 aqui agora. Olha isso. Eu tenho certeza. Tenho certeza que o aparelho... Que o aparelho vai mostrar algo aqui pra vocês. Tenho certeza. Tenho certeza. Tá? Na verdade, eu podia pegar o tripé lá pra, mostrar pra vocês. Mas tudo bem. Aqui é, o suficiente. O braço estendido aqui, ó. É que não tem nada na altura aqui. Eu vou ligar o aparelho pra vocês verem como existe uma energia aqui no local, tá? Eu tenho certeza que existe, porque a forma que eu tô me arrepiando aqui até as canelas, vocês não tem noção. Eu vou estar ligando aqui agora o aparelho, certo? E eu vou pedir pra algo se manifestar aqui nesse momento. Se manifeste aqui nesse momento, eu peço que vós entre em comunicação comigo. Eu sei que existe algo aqui. Se comunique comigo. O meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo. Pensei ter visto algo aqui ao lado, tá, pessoal? Entre em comunicação comigo. Eu sei que vós estáis aqui. Se comunique comigo nesse momento. Acredito que a câmera deve estar... Olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, me arrepio inteiro. Cara, as canelas arrepiam, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, eu falo pra vocês. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o aparelho, o jeito que ele bateu. Cara, comunica.
marcação aqui no local, cara, minha canela arrepia, pessoal. Cara, o meu braço direito tá arrepiado de um jeito, eu vou mostrar pra vocês. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Eu falo pra vocês, cara, é impressionante, eu falei pra vocês. Eu falei, existe uma energia aqui, tá? E alguém que duvida aqui, ó, vou mostrar pra vocês, tá? Será que eu preciso mostrar? Se tem alguém aqui por perto? Ó, olha isso. Ó, tá? Eu acho que eu não preciso mostrar que eu tô mais que sozinho aqui no local, certo? Opa, escutei algo aqui. Tá? Eu não preciso mostrar que eu tô mais sozinho aqui no local e o aparelho funciona de verdade. O aparelho bateu aqui, pessoal. Entre em comunicação comigo agora. Eu peço que vós se comunique, eu sei que vós estáis aqui. Cara, foi impressionante, vocês viram aí, tá? É de arrepiar, pessoal. Opa, eu vi, opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Se comunique comigo. Eu tô olhando pro K2, tá, pessoal? Se comunique comigo. Entre em comunicação. Tem uma energia aqui e é muito forte. Você... Isso. Isso, se comunica comigo. Opa, opa, opa. Pessoal, é o seguinte, conforme eu vou fazendo a minha invocação aqui e usando o meu sentimento do local, as coisas vão ficando mais fortes, eu tô arrepiado, não cabe, o negócio não para de arrepiar, certo? Eu vou falar pra vocês. Eu uso aqui o meu coturno, ó, tem até os espinhos grudados, tá? Ele arrepia lá dentro, parece que incha. Se comunique comigo aqui. Ah, tá. Uma mariposa gigante, mas mesmo assim, pessoal, a comunicação existe aqui sim, tá? Existe sim uma comunicação, certo? Se comunique comigo nesse momento. Pô, deixei até aberto aqui, vai entrar bicho ali, ó. Eu acredito que eu deixei aberto, eu não lembro disso. Será que eu deixei aberto? Eu nem lembro mais que posição que eu tava fazendo aqui, certo? Se comunique comigo nesse momento. Deixa eu ligar aqui a lanterna de peito, porque ela tá clareando. Aqui, onde ela tá clareando? Não tá servindo pra nada. Ai, tá pegando fogo ainda. É, ela tava ajudando sim. Ficou... Opa, opa, eu vi algo aqui do meu lado. Cara do céu, você é louco. Eu sei que vós estáis aqui ao meu lado. Entre em comunicação comigo. Eu te vi passando aqui ao meu lado agora. Eu sei que vós estáis aqui, se comunique comigo. O meu nome é Ulisses Deadline, entre em comunicação comigo. Existe uma energia aqui nesse local que gostaria de estar entrando em comunicação comigo. Aqui foi onde eu vi a entidade sentada, pessoal. Existe algo aqui preso nesse local? Opa, eu vi. Ah, tá. É um pedaço da porta que tá lá. Nossa vida. Eu já achei que era aqui aquela aparição, certo? Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. O que acontece é o seguinte, pessoal. Esse tipo de comunicação, ele não é constante em certos lugares, certo? Ele vem, se comunica, ele encosta e passa. Então ele fica passando, igual eu vi passando aqui ao meu lado. Eu vi passando aqui ao meu lado, certo? Bom, eu vou dar providenciando aqui, eu vou estar desligando o aparelho, certo? Então, o que acontece? Ele não é constante. Deixa eu focar melhor aqui, certo? Não pode ficar desfocado assim, não.
certo? Deixa eu focar melhor, deixa eu focar. Ah, que coisa! Isso! Isso que eu falo, sua lanterna de testa não tá legal. Aí. Então o que acontece, pessoal? Vou dar explicação pra vocês aqui. Tá? Até pra pessoas que fazem... O sentimento aqui é forte. Para as pessoas que fazem gravações, filmagens em relação ao sobrenatural, tá? Certos lugares, pessoal, o aparelho pode ser que não venha pegar, mas está ali, certo? Outros lugares ele explode e fica, igual vocês viram aqui o primeiro contato. Certos lugares, pessoal, o aparelho ele rebenta no vermelho ou ele fica acionando conforme a tua conversa e o teu sentimento no local entrando em comunicação com o que há no lugar, certo? Só que passa ao seu lado. Então ele fica rodeando, ou às vezes se distancia, te observando de longe, certo? No momento estou me arrepiando bastante. Se comunique comigo aqui agora. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Entre em comunicação comigo o que há aqui no local. Se comunique comigo. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui nesse momento. Entre em comunicação, se aproxime aqui desse aparelho. Existe alguma energia aqui, alguma entidade aqui nesse local. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. A minha luz te incomoda? A minha luz te incomoda? Entre em comunicação comigo. Mostre que vós estáis aqui próximo a mim. Eu escutei um... De novo. E... Olha lá. Pessoal, vou falar pra vocês. Tem algo aqui fazendo assim, ó. Chega a dar eco no ouvido. Se comunique comigo. Se aproxime desse aparelho aqui. Mostre a tua energia aqui nesse aparelho. Bom, eu vou estar arrumando aqui, vou fazer um corte agora para ajeitar aqui e vai ser uma das partes mais complicadas, pessoal, tá? Então, o que acontece? Eu acabo tendo que desligar, vou fazer aqui a comunicação de costa pro local. Cara, é impressionante o sentimento. Se algo vir arrebentar aqui ao meu lado, bater porta, algo acontecer do tipo, ou tiver alguma aparição, eu ligo a câmera rápido mesmo sem ter ainda deixado o aparelho aqui em ordem, ok? É isso aí, vou estar desligando aqui o K2, certo? E é isso aí. Bom, pessoal, já deixei certo aqui o aparelho, ok? Tá do lado B, certo? Eu fiz o teste, tá? Deu certo, ok? Teste rápido, certo? Eu vou tentar fazer agora uma comunicação, ok? Deixei a câmera aqui, fui buscar o tripé, certo? Tá aqui o tripé, para me posicionar a câmera e colocar ali, sentido o aparelho, aonde eu vou apertar ali e ter uma comunicação, certo? Para que a câmera fique posicionada legal para vocês ali ficar vendo, ok? Pessoal, vocês têm noção que aqui nesse lugar, certo? Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha, arrepiou todo meu rosto agora. Até aqui, ó. Até aqui, deixa eu ver se consigo focar aqui. Cara, até meu rosto. E é impressionante, até o rosto nesse local aqui. Eu acredito que ali dentro o couro vai enrugar, vou já até encolher. Vocês têm noção que aqui, Invocação do Mal, é um dos meus vídeos mais fortes já gravados,
Cara, é um dos vídeos mais pancadas que eu tenho, tá? Como Tempo Carnal, The Boiler Room e outros lugares aí que eu faço as filmagens, que é impressionante a comunicação, o contato no local, certo? Existe uma temperatura aqui, pessoal. Eu tô sentindo não na parte de baixo da mão. Eu tô sentindo nas costas da mão. Esfriou. Frio. Quente. Frio. Quente. Queimando o dedo aqui, ó, o dedinho. O dedinho tá queimando. Queimando meu dedo aqui agora. Esfriou. Frio. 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 Quente. Quente. É impressionante, pessoal. Olha isso, queimando a lateral inteira aqui, ó. Essa lateral inteira aqui, isso aqui inteiro, ó. Queimando. Eu vou estar fazendo a comunicação para tentar gravar algo para vocês, ok? Deixa eu posicionar aqui a câmera. Posicionado, deixa eu trazer mais perto aqui, ok? Isso, assim. Desligando aqui a lanterna de peito, certo? Eu acredito que deve estar claro aí, eu não estou conseguindo entender, mas acho que deve estar claro, certo? Eu vou apertar para gravar aqui, ok, pessoal? Tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse local. Entre em comunicação comigo, diga algo pra mim. Existe aqui uma entidade aqui no local? Existe algo aqui no local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento, através desse aparelho? Diga algo pra mim. Cara, eu tô escutando Entre em comunicação comigo nesse momento, eu sei que vós estáis me ouvindo. Entre em comunicação comigo, eu sei que vós estáis me ouvindo. Pessoal, é impressionante a comunicação aqui no local. Eu vou estar desligando aqui agora, certo? Diga o teu nome aqui pra mim. Vou estar desligando aqui, pessoal. Lado B foi gravado, certo? Eu vou rebobinar do lado A, ok? Eu ainda não vou desconectar aqui, porque se não gravou, mas eu tenho certeza que gravou, certo, pessoal?
tá? A única coisa que eu vou fazer é abaixar o volume, certo? Tem um volume aqui, ó. Eu vou abaixar o volume, tá? E apertar o play pra ela tocar o lado A. E é isso. Vai ficar assim até voltar, certo? Não dá nem pra sentar aqui porque a bateria tá aqui. Eu ia sentar aqui na muretinha, mas eu espero assim mesmo, tá? Vocês estão vendo uma sombra aí, ó, tá? Isso aqui é do mato. Vai voltar dessa forma. Pessoal, eu tô com vontade de olhar pra trás aqui, porque eu tô esse tempo todo de costas, eu não sei o que pode estar aqui. Porque se eu virar a cabeça um pouco, olha isso, vai ficar escuro pra vocês, tá? A não ser que eu faça isso aqui, ó. É isso. Agora sim eu consegui olhar pra trás, tá? Porque eu fiz isso, ó. Já voltou o suficiente. Aumentar o volume. Entre em comunicação comigo nesse momento. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Entre em comunicação comigo. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Vou pegar essa gravação desde o começo, porque eu não quero perder nada. Esse local. Foi relatado que gravou, certo, pessoal? Então eu vou estar desconectando aqui, certo? Ó, eu tô desconectando, ok? Acho que aqui já é o suficiente agora, tá? Vamos lá. Então o volume. Em comunicação comigo nesse momento, através desse aparelho, diga algo pra mim. Cara, eu tô escutando Entre em comunicação comigo nesse momento, eu sei que vós estáis me ouvindo. É, não voltou tudo. Entre em comunicação pessoal. Comigo. Não voltou. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Diga algo. Impressionante a comunicação aqui no local. Eu vou estar desligando aqui agora, certo? Diga o teu nome aqui pra mim. Vou estar desligando aqui, pessoal. É isso. Vou estar fazendo o seguinte. Tá tirando aqui a câmera, certo? Entre em comunicação comigo aqui agora. Se comunique comigo através desse aparelho. Se
comunique comigo, eu peço que vós se comunique. O meu nome é Ulysses Deadline. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Minha cabeça está começando a doer, pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou estar entrando aí. Ai, meu nossa. Os pedaços retornarão.